Algo de bom lhe vai acontecer. Boa noite. Diga assim comigo. Algo de bom lhe vai acontecer. Diga aí para o seu irmão. Algo de bom lhe vai acontecer. Então um grande abraço para todos aqueles que nos estão a assistir. Um grande abraço para a Bispa Crystal, que não está cá hoje, estou cá eu. E posso dizer as igrejas que eu quiser. Ah, pois é. Então, não, eu vou respeitar aqui os mandamentos. Então eu quero mandar um grande abraço, em primeiro lugar, para o Reino Unido. Uma salva de palmas. O Reino Unido. Dagenham, Manchester, Park Royal, Stockwell, Stratford, Tooting, em Portugal, Pulseirão, Ponte Sor, Portimão. Não sei se vocês repararam que já falei à bife. Parecia um bife a falar. Portimão, Pulseirão. Então, um grande abraço a todos aqueles que nos estão a assistir. E é com grande alegria que as Américas vão receber já nesta próxima semana o nosso apóstolo. Eu quero, meu irmão, nós já vamos ver um spot que vai falar um pouquinho da viagem que o apóstolo vai fazer. E eu acredito que todos estão muito motivados. Ele vai passar por vários lugares e vai fazer algumas consagrações. E vamos ver já de seguida este spot que revela um pouquinho mais acerca disso. Não perca. Grande campanha de oração com o apóstolo Jorge Tadeu. Venha receber o seu milagre nas seguintes datas. Dia 17 de maio, às 20 horas, em Ribeirão Preto. Dia 19 de maio, às 19h30, em Buenos Aires. Dia 25 de maio, às 17 horas, e dia 26 de maio, às 20 horas, em Córdoba. Dia 30 de maio, às 19 horas, em Natal. Deus tem um milagre para si. Salva de palmas a Jesus Cristo. Diga: Deus tem um milagre para mim. Amém. Deus tem um grande milagre para todas essas pessoas que têm o privilégio também de estar presentes nessa campanha de oração. Eu quero aproveitar também para dar um anúncio antes de nós ouvirmos, passarmos ao estúdio do apóstolo. Eu acredito que todas aquelas pessoas que ainda não foram batizadas, elas têm amanhã uma oportunidade. Se você nos estiver a assistir neste momento, inscreva-se com o seu pastor, ou mesmo se você nos estiver a assistir apenas através da Manassata em sua casa, amanhã, se você vier aqui a Alvalade, pode se inscrever na altura e ser batizado também. É um mandamento. Eu estou a mostrar este CD porque este CD o apóstolo nos fala acerca dos batismos. O que é que representa os batismos? Muitas pessoas ficam completamente libertas de problemas que elas não sabiam a origem somente por terem vindo a ser batizadas e os inimigos, não é, que elas tinham, os inimigos do passado, foram completamente afogados. Posso ouvir um amém? E eu já estou a receber aqui, a produção já está-me aqui a dizer que estamos em direto. Apóstolo, boa noite, apóstolo.
Então, Cristal, hoje vamos ver um testemunho do irmão, que é aqui do Tejal. Sim. Que é onde nós também fazemos grandes festas, temos um grande pavilhão, onde também temos uma igreja. E é um irmão que é crente há muito tempo, mas que foi atacado com um problema. E a pergunta que se põe é, será que um cristão poderá ser atacado por uma doença? Pois, às vezes a pessoa pensa que não pode, né? Mas, na verdade, né, qualquer pessoa pode ser atacada por uma doença. Agora, é importante que a pessoa, né, está preparada para qualquer ataque, na verdade. Que fica a saber que isso pode acontecer a qualquer pessoa. É porque Jesus disse que o diabo é que existe. É. Ele é que é o causador do mal e ele só vem para matar, roubar e destruir. Sim, nós não podemos pensar que apenas porque nós somos crentes há muito tempo, que o diabo não quer saber de nós. Ele quer. Ele até quer atacar às vezes mais. Mas o que eu gosto deste testemunho, uma das coisas que eu gosto deste testemunho é que este irmão, evidentemente, ele conhecia a palavra. E já é um crente que honra a Deus. É fiel na igreja. Ou seja, ele é daquelas pessoas que têm construído a sua casa ou vida na rocha. Explica lá quando Jesus explicou que há quem construa a casa na rocha e outros na areia. Sim, quando Jesus deu este exemplo, que algumas pessoas constroem na areia, outras na rocha, ele fala assim, quem constrói a vida na rocha é uma pessoa que ouve a palavra de Deus. Pois, dá tempo para ouvir a Deus. Sim, e pratica a palavra de Deus. E depois há as pessoas que constroem a sua vida, a sua maneira de viver na areia, que são pessoas que ou não ouvem a palavra de Deus, então vive a sua maneira, ou então pode ser uma pessoa que ouve a palavra de Deus, mas não faz. Isso é típico, sabe? Hoje nós estamos a viver na Europa uma grande crise. E é triste ver, porque muita gente construiu a sua vida, a modus operandi, o seu estilo de viver sem Deus. Ah, não preciso de Deus para nada. Ah, eu também sei. Ou seja, ela estava a construir a casa na areia. Parece que durante um tempo tudo funciona. Mas Jesus disse, no dia que vier um grande temporal, a pessoa que construiu a casa na areia vai ficar sem nada. Vamos então assistir ao testemunho deste irmão. Ora, eu em 1999 fui operado ao coração. E as pessoas que são operadas, o corpo, na maca da operação, o corpo é todo virado ao contrário. Segundo eles me disseram, para trabalharem como deve ser no coração. Ora, eles depois fecharam-me e eu tive ali uns dias, nem falava, porque tínhamos tubos metidos pela garganta abaixo. E eu sentia dores. O corpo da cintura para cima não consentia o pijama. Era ou apertava de um lado ou encolhia do outro. Epá, eu não me sentia bem e eu tirava o pijama e deitava-me debaixo da roupa. Ora, eu agora tenho 75, isto já de 99, eu já não era novo. Já vem o frio que eu passei no inverno. Aqui no último evento que houve aqui da oração, eu estava ali a ouvir a palavra e quando chegou a hora do pastor chamar, o apóstolo chamar à frente, quem tivesse isto e aquilo, epá, eu fui logo a correr. Fui logo dos primeiros. O bispo que estava à minha frente perguntou-me o que é que eu tinha. Eu disse, olha, da ponta dos cabelos à sola dos pés, é tudo uma rede. E é verdade. Era, agora já não. A gente por vezes não deve dizer essas coisas, mas olha. E o bispo começou-se a rir. E mandou-me pôr as mãos assim no corpo, eu levo as mãos à frente e, como conclusão, o bispo começa a orar, a mão estava cá atrás e eu a sentir a mão a estender, a seguir por aí fora, e eu comecei a sentir, parece que uma escada quando se está a se esquingalhar, assim parecia o meu corpo. E então eu comecei a dizer, epá, isto está a funcionar. Depois fui para casa, foi quando eu então me senti bem, eu só fazia era rir e eu batia palmas e uma coisa que eu não era capaz de bater palmas, que as mãos nem assentavam umas nas outras, os meus punhos das camisas ficavam ao contrário, ficavam sempre daqui deste lado, o punho pertence aqui deste lado, né? E eles ficavam sempre do lado dentro. Eu comecei a ver o punho e comecei a sentir, a notar a transformação no meu corpo. Foi quando eu disse para a minha mulher, dona Sandra, dê-me um pijama. Isto, o meu corpo parece que está, olha,
Foi uma noite de dormir, nem fui à casa de banho. Foi uma noite que a minha mulher acordou de noite e como eu não me levantava, e só olhou-me e disse, marido, estou bem. E continuei a dormir. Porque Deus, é o rei dos reis, é o senhor dos senhores, é o maior médico que há no mundo. Para mim, é, foi e será. Explica lá, para toda a gente entender, o que é isto de uma campanha de oração, qual é a próxima que vamos ter, o que é que acontece? Então, uma campanha de oração é um evento especial que nós anunciamos antes e onde que nós juntamos muita gente de todo Portugal e até há pessoas que vêm de outros países. Está um avião, vem de carro, etc. Vem de vários lugares. Qual vai ser a próxima campanha de oração? A próxima campanha de oração vai ser em junho, 22 de junho, que é um sábado. Né? E ele também vinha a esta campanha. E aqui no Tejal, e eles vão pôr a morada, vão pôr isso tudo aí certinho, aqui em Portugal, nos arredores de Lisboa, uma quinta muito grande. Como é que nós costumamos fazer? A pessoa vem como? Então, a pessoa chega de manhã, né? Ele leva a família toda, vem crianças, vem todo mundo, leva muitas malas com comida, né? Porque temos lá maneira para fazer comida, mas também temos restaurante. Temos grelhadores para a pessoa grelhar a sua carne. Então a pessoa vem toda preparada para ter comunhão, para comer em conjunto. Tem um jardim muito grande, muitas sombras, muitas árvores. É uma coisa muito, muito boa, muito agradável para estar, né? E para falar uns com os outros. Isso é de manhã até às 3. Isso é de manhã. Entretanto, depois à tarde, toda a gente vai para dentro do pavilhão, onde ouvimos a palavra de Deus e onde é ministrado o poder de Deus e onde acontece o que este senhor estava a falar. É isso. E depois temos um outro grande evento, que até é um evento anual, chamado Convenção de Fé, que vamos pôr aqui também em rodapé as datas, se eu não estou a errar, é 13, 14, 15, 16, 17 de agosto, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. É de manhã, à tarde e à noite, mas principalmente à noite. E você pode ir para o www.igrejamaná.com para receber mais informação, igrejas nossas, etc. Mas eu que é nestes grandes encontros que vimos todos mais preparados, com mais fé, e onde Deus estende a sua mão e opera grandes sinais e maravilhas. Eu estou tão impressionado com este testemunho, e porque fé vem por ouvir e ouvir a palavra de Deus, e muitas vezes nós, só a segunda vez que ouvimos o testemunho é que realmente ouvimos tudo que há para ouvir. Vamos então ouvir o testemunho de novo. Olha, eu em 1999 fui operado ao coração, e as pessoas que são operadas, o corpo, na maca da operação, o corpo é todo virado ao contrário, segundo eles me disseram, para trabalharem como deve ser no coração. Ora, eles depois fecharam-me e eu tive ali uns dias, nem falava, porque tínhamos tubos metidos pela garganta abaixo. E eu sentia dores. O corpo da cintura para cima não consentia o pijama. Era ou apertava de um lado ou encolhia do outro. Epá, eu não me sentia bem e eu tirava o pijama e deitava-me debaixo da roupa. Ora, eu agora tenho 75, isto já de 99, eu já não era novo, já vem o frio que eu passei no inverno. Aqui no último evento que houve aqui da oração, eu estava ali a ouvir a palavra, e quando chegou a hora do pastor chamar, o apóstolo chamar à frente quem tivesse isto e aquilo, epá, eu fui logo a correr, fui logo dos primeiros. O bispo que estava à minha frente perguntou-me o que é que eu tinha. Eu disse, olha, da ponta dos cabelos à sola dos pés, é tudo uma rede. E é verdade. Era, agora já não. A gente por vezes não deve dizer essas coisas, mas olha. E o bispo começou a rir e mandou-me pôr as mãos assim no corpo. Eu levo as mãos à frente e, como conclusão, o bispo começa a orar, a mão estava cá atrás e eu a sentir a mão a estender, a seguir por aí fora, e eu comecei a sentir, parece que uma escada quando se está a se esquingalhar, assim parecia o meu corpo. E então eu comecei a dizer, epá, isto está a funcionar. Depois fui para casa, foi quando eu então me senti bem, eu só fazia era rir. E eu batia palmas, e uma coisa que eu não era capaz de bater palmas, que as mãos nem assentavam umas nas outras, os meus punhos das camisas ficavam ao contrário, ficavam sempre daqui deste lado,
o punho pertence aqui deste lado, não é? E eles ficavam sempre do lado de dentro. Eu comecei a ver o punho e comecei a sentir, a notar a transformação no meu corpo. E quando eu disse para a minha mulher, dona Sonda, dei-me um pijama, isto o meu corpo parece que está, olha, foi uma noite de dormir, nem fui à casa de banho. Foi uma noite que a minha mulher até acordou de noite e como eu não me levantava, e só galhou-me e disse, marido, estou bem. E continuei a dormir. Porque Deus é Deus, é o Rei dos Reis, é o Senhor dos Senhores, é o maior médico que há no mundo. Para mim, é, foi e será. que bem contada esta história, não é? É muito engraçado este testemunho deste irmão. Reparou que ele disse que quando o bispo orou, porque eu, nesses eventos grandes, eu não consigo orar sozinho, então eu chamo para, ao lado de mim, comigo, vêm os bispos primazes e oramos. E oramos por irmãos como este. Então, eu estava a contar que quando pôs a mão, estava uma desfasada com o outro, ou seja, a coluna dele estava torta. E a mão começou a andar sozinha, ao mesmo tempo que ele sentia um calor e parecia que algo chincalhava todos os ossos do corpo. O que é que estava a passar-se? Era o Espírito Santo de Deus, a terceira pessoa de Deus, que estava a operar dentro do corpo do irmão. Sabe a coisa? Deus é o mesmo hoje como antigamente. Sabe porque é que muitas vezes a pessoa ora, reza e nada acontece? Por muitos motivos. Primeiro, porque está a ofender a Deus. Por esse motivo é que eu ensino a origem dos problemas, para a pessoa se desfazer de toda a sorte de problemas que ofendem a Deus. Segundo, a pessoa não sabe como receber, vem de qualquer maneira. Este irmão sabia receber. Então Deus, que pode e quer, conseguiu curá-lo. E você que está a assistir este programa, se você tiver uma doença, tiver um problema, pode ser financeiro, casamento, negócio, venha à igreja. Procure no www.igrejamaná.com, qual é a igreja mais perto de si, entregue a sua vida a Jesus, comece a andar com Deus, comece a aprender a viver com Deus e vai ver que tudo vai mudar para melhor na sua vida, no nome de Jesus Cristo.